Meninas, sabem, salve todos, todas, todes. Novamente a gente aqui no podcast Desver, aí no marco das comemorações do nosso 100º episódio, e haverá muitas comemorações como essa. Hoje receber um personagem muito especial, um grande intelectual brasileiro, quem não conhece, que ouça o podcast e dê jeito de sair daqui e conhecer mais profundamente, que é o Douglas Rodrigues Barros. Desde já, Douglas, quero te agradecer muitíssimo aqui por nos colocar seu tempo à disposição e pela generosidade de vir aqui compartilhar o teu saber conosco e nos ensinar um pouquinho dos temas que você domina com tanta profundidade, né? Vou fazer aqui uma apresentação pro forma, Douglas, espero que esteja contente. Qualquer coisa, se tiver algum problema, algum erro, você, por favor, me corrija imediatamente, tá? Douglas Rodrigues Barros, ele é psicanalista, participante do Fórum do Campo Lacaniano, doutor em Ética e Filosofia Política pela Universidade Federal de São Paulo, que é a Unifesp, professor filiado ao Laboratório de Experiências Coloniais Comparadas, ligada ao Instituto de História da Universidade Federal Fluminense, UFF, né? Professor da pós-graduação em Filosofia na Unifai, tem experiência em Filosofia com ênfase em Ética, Estética e Filosofia Política. Investiga principalmente a filosofia alemã, conjuntamente com o pensamento diaspórico de matriz africana e suas principais contribuições teóricas no campo da arte e da política. O Douglas atua nos seguintes temas: literatura, teatro, filosofia política, filosofia do direito e Estado. É um escritor com 3 romances publicados e autor dos livros Lugar de Negro, Lugar de Branco, Esboço para uma Crítica Metafísica Racial e Hegel e o Sentido do Político. Não é pouca coisa que você faz, né, Douglas? Depois você nos ensina como é que você dá conta de tudo isso também, meu cara. Bom, quero desde já agradecer pelo convite, dar um salve para quem nos escuta. É um grande prazer participar do Desver. Espero que consiga contribuir com a altura que o podcast, que esse podcast aqui necessita, tá? Então, é um grande prazer, quero agradecer a Gil por ter me chamado e a Gustavo, viu? Tô muito feliz de verdade por poder participar dele. Ah, maravilha, a gente que tá honrado de te receber aqui. Então vamos começar os trabalhos com uma pergunta que eu anotei aqui bom, eu conheci o Douglas há pouco tempo, a gente esteve junto na Companhia Antropofágica de Teatro, teve um debate sobre identidades, que foi muito legal, horas e horas a gente discutindo, e imediatamente eu convidei ele para participar do podcast, porque esse é um tema muito difícil, que eu e o Gustavo achamos muito difícil de lidar, é um tema que é assim uma especialidade do Douglas, e é um tema que nas artes visuais hoje em dia é assim o tema, né? Então a gente está percebendo nos últimos anos um crescimento assim de um recorte curatorial em exposições de arte, Douglas, com foco em temas assim o negro, o indígena, a mulher, LGBTQIA+. E talvez uma forma de agrupar esses temas seja falar em identidades como grupo, né? Ou como conceito. Então, até isso para mim é difícil, assim. Então, eu estou pensando assim, nesses termos. O que são identidades? Como é que se determinam essas identidades? Por que a pauta política passou a se relacionar de maneira tão forte em torno dessas identidades, né, quando antes, há não tanto tempo atrás, assim, se pautava pelo operariado, por exemplo, né? E como é que você pensa essas exposições? Bom, a gente também poderia falar até de teatro, de literatura, né? Está acontecendo a mesma coisa em todas as linguagens, né? Mas esse tipo de recorte temático, ou ainda o recorte da identidade do artista que produz a obra, né? Isso faz sentido para você? Como é que você pensa isso? Não, claro. Eu acho que o tema da identidade, ele invade nosso horizonte, né? Sobretudo a partir da consolidação daquilo que a gente vai chamar, talvez com um pouco
uma alcunha um pouco problemática, né, que é o neoliberalismo. É, então, a partir dos anos 90. Porque o neoliberalismo, veja, ele tem uma história um pouco mais ampla. O neoliberalismo, ele é, ao fim e ao cabo, a nossa conjuntura histórica. Ele se inicia nos anos 70, se inicia os primeiros esboços dele nos anos 70, com a culminância de uma crise que se inicia nos Estados Unidos com a Guerra do Vietnã e que se aprofunda com a crise do barril dos petróleos na Guerra do Yom Kippur. Esse é um marco, na verdade, esse é um marco decisivo não só para mim, mas para uma miríade aí de economistas e críticos teóricos, né, do início do desmonte daquilo que um dia foi chamado welfare state, né, o estado de bem-estar social, que no Brasil nunca funcionou, né, o que a gente vê é quase uma miragem, né, dos países superdesenvolvidos que desenvolveram os 30 anos gloriosos depois da Segunda Guerra numa era supostamente de superabundância, trabalhos garantidos, regimes de trabalhos garantidos, democracias mais solidificadas, coisas que no terceiro mundo, como se chamava numa outra era geológica, isso nunca tinha existido, né? Isso nunca tenha de fato existido. Então, é ali, nos anos 70, que se inicia um processo muito importante na história da humanidade, especificamente na história do capitalismo, que é uma mudança estrutural da organização mundializada do capital. É ali que se inicia uma passagem do processo de mundialização do capital para o processo de globalização. E com o desmonte do welfare state, muitas categorias que utilizávamos, inclusive, para fazer análises, elas começam também a entrar num processo meio de ruína. Né? Mas eu quero só chamar a atenção para o fato de que é sobretudo a mudança da vida material em escala global que modifica as formas como nós conseguimos interpretar as nossas relações sociais. Né? Então, esse processo se inicia com essa crise, essa grave crise econômica no final dos anos 70, e ele está acompanhado de pelo menos duas revoluções internas do capitalismo. A primeira é a reestruturação produtiva, a assim chamada reestruturação produtiva, que é a mudança do processo de desenvolvimento da produção de mercadorias em escala global. A reestruturação produtiva se tratou de um esvaziamento de áreas historicamente industrializadas no centro do capitalismo, para que essas indústrias, essas grandes empresas, essas grandes transnacionais, que iam se tornar transnacionais, começassem a criar unidades de produção ao redor do globo. O que isso significa, do ponto de vista espacial, significa o espraiamento da produção de bens de consumo ao redor do globo. Isso é muito interessante, porque isso não teria dado certo se uma outra revolução interna do capitalismo não a acompanhasse, que é a revolução tecnológica, a revolução comunicacional. E por isso não é à toa que em 1971, nós tivemos, por exemplo, o primeiro microprocessador chip, né, que é o chip da Intel. Então, só queria chamar atenção para esse fato importante, que é a revolução tecnológica acompanha a reestruturação produtiva. Hoje, olhando para o nosso retrovisor da história, parece que tudo foi
muito automático, né, que a globalização e o neoliberalismo eles estavam sempre aí, mas a verdade é que isso é um processo de anos, que inclusive passa por formas laboratoriais de testes de hipóteses econômicas e tecnológicas. Uma hipótese econômica que a gente viu aqui na América Latina foi a hipótese do Estado mínimo, que passa a ser organizado a partir da ditadura no Chile, de Pinochet. Então veja que isso é um processo que se inicia lá atrás e cujo desdobramento muda efetivamente a nossa relação que nós temos, a nossa relação com o espaço e com o tempo. Porque as próprias formas dinâmicas de reprodução da mercadoria que vão se distribuir em unidades produtivas vai ter um impacto central, sobretudo naquelas regiões que eram subdesenvolvidas. E estou falando do Brasil, isso é muito interessante, né? Porque ao mesmo tempo que você tem um ponto de clivagem no centro do capitalismo, que para manter a taxa de lucro precisa espraiar sua produção para o redor do globo, e com isso manter a taxa de lucro, nós temos um segundo processo de industrialização nas economias. No Brasil, em especial, né, nós temos cerca de três processos industriais, né? Primeiro é dos anos 10, com a expansão, com a economia cafeeira ainda na vanguarda do processo. Depois nós temos o Estado Novo, quer dizer, sempre por ditaduras ou golpes, né? Não sei se vocês repararam, mas estou falando da República do Café com Leite. Depois, Estado Novo. E por fim, né, nós temos um último ciclo de expansão industrial com a ditadura militar, né, com o chamado milagre. Então veja, né, que o próprio processo de organização trabalhista no Brasil, ele passa por um processo ligado aos golpes que organizam essa república chamada República Federativa do Brasil, né? Então, esse processo, claro, que envolve uma dinâmica desigual e combinada, né, entre o centro do capital e as economias dependentes, para que ele se torne robusto, ele precisa também criar um mercado interconectado, daí a necessidade da revolução tecnológica comunicacional, e com esse mercado interconectado precisa da flexibilização das fronteiras monetárias através também de um mercado financeiro interconectado. O que que isso ao fim leva? Isso leva eu gosto de brincar um pouco, né, de chamar de uma Aufhebung, né, para utilizar um conceito hegeliano, né, uma supra-assunção, que é esse palavrão horrível, mas que eu acho que funciona muito bem, inventado por um padre, para falar sobre superação. Essa palavra seria a mais audível, a mais entendível, mas a menos correta para o que eu estou tentando chamar a atenção. Né? Mas tudo bem, vamos pensar em superação do Fordismo. Né? Esse processo levou uma superação do Fordismo para que nível? Superação para onde? O que a gente está falando? Nós estamos falando para manutenção do mesmo. Né? Então você teve um período de um capitalismo fordista em crise, que precisava encontrar saídas para essa crise, e essas saídas são dadas por uma nova figura do capitalismo, como eu gosto de chamar também, né, o neoliberalismo. Então, o neoliberalismo se trata, claro, e aí o mais sensacional dessa tecnologia de morte que se chama neoliberalismo é que o neoliberalismo ele não se trata simplesmente de uma mudança nos padrões de reprodução e manutenção lucrativa da economia.
ele se, ao contrário do Fordismo, ele tratou também de formatar desejos atrelados à esfera do consumo. E aí é muito interessante, porque há realmente uma mudança geológica de um mundo que para nós é hoje inacessível. Né? Para quem nasceu aí nos anos 80, 90, 2000, então nem se diga, né? Havia uma era geológica anterior ao neoliberalismo em que o mundo era visto de uma forma que talvez os nossos avós ainda se recorde de que mundo era aquele. E que a partir dessas mudanças estruturais e gigantescas, sem parâmetros na história humana. Isso é muito louco, que a gente não, às vezes a gente não se liga, né? Mas o fato é de que nós temos hoje um planeta interconectado, né? Cuja possibilidade de trocas mercadológicas se dá em tempo real. Qualquer reclamação que você for fazer para uma companhia aérea internacional vai ser alguém lá na Índia falando em inglês com você para tentar. Então, veja, isso é algo inédito na história humana. Né? Isso realmente promove. Eu gosto de falar de revolução para provocar bastante alguns. Né? Promove uma revolução interna no capitalismo, do qual grande parte da inteligência progressista de esquerda ficou a ver navios. Sobretudo depois das ilusões perdidas do Maio de 68 e da última década vermelha, que foi a década italiana dos anos 70 e a década brasileira também dos anos 70, início dos anos 80. Eu gosto de dizer, eu acho que você já ouviu falar, Gil, que o PT foi o último partido dos trabalhadores, quer dizer, é a última experiência de uma figura do capitalismo que foi abandonada no percurso desse progresso destrutivo que é a vivência no interior do capitalismo. Quer dizer, o PT, de fato, foi o partido que fechou as cortinas de uma velha história política do século XX. E velha não porque faz tempo, mas velha porque se trata realmente de outra era geológica, com o neoliberalismo. Nossa Weltanschauung, nossa forma de ver o mundo, ela se alterou completamente. Eu estou falando tudo isso para chegar na identidade. O público ainda puxando o Edil, desculpa. Não, eu ia dizer que para explicar para o ouvinte, o Douglas não se perdeu, ele está realmente chegando no contexto aqui também. Essa coisa do PT ainda como última ferramenta, isso porque essa era geológica que você cita seria o mundo fabril ainda, do qual o PT será um representante tardio aí desse esse panorama que você está colocando. Mas eu gostaria de chamar a atenção, é importante, eu acho, você falar disso, Gustavo, porque eu gostaria também de chamar a atenção, não é que o mundo deixou de ser fabril, né? Não estou sendo uma, não estou fazendo aqui uma leitura pós-industrial. O que eu estou dizendo é o seguinte, que essas capilaridades de indústrias que se criavam com verdadeiros polos, que eram enormes bairros centralizados, que propiciavam uma forma de experiência com o trabalho muito diferente de qualquer experiência que a gente tenha hoje, né? É certo que em muitos lugares, aqui em São Paulo, ainda essas experiências se dão, mas de maneira ainda quase como uma miragem, né? Portanto, há ainda uma fábrica, né? Há ainda fábricas espalhadas. Só A falando grande tipo um ABC questão. Paulista, né? Ou uma cidade Isso, a industrial grande. de Curitiba. Isso.
Eu acho que o ABC, ele é realmente o último modelo. É claro que aí a gente não pode deixar de olhar para a China. Uhum. E o que acontece é porque a China já se localiza num outro movimento desse processo, né, porque a China vem dessa de não cair no canto da sereia, né, da terapia de choque pela qual a Rússia passa. Então ela não cai nesse canto da sereia, mas ela já adentra as formas, né, do capitalismo tardio por uma outra porta, né, que é mantendo a sua industrialização a todo vapor. Então é um outro processo. Então só para deixar claro que eu não estou dizendo, porque isso é uma tese interessante, né? Até Manuel Castelo, ele vai falar um pouco disso, né? Uma tese interessante porque, de fato, a era pós-industrial é meio que uma miragem, né? As mercadorias, elas são produzidas e ela tem um espaço geográfico hoje que, por exemplo, os economistas mais liberais vão dizer que é o buraco negro chinês, né? Que não dá espaço para competitividade, porque, enfim, tudo se faz lá. Então, só para... Mas há uma experiência do trabalho que se modifica de maneira radical, e esse meu ponto é o ponto onde eu quero chegar, né? Quer dizer, você, Gil, você disse, né, sobre o operariado. Qual é a grande característica do proletariado? E aí eu vou para o tema da identidade. Em primeiro lugar, a identidade ela deve ser vista como identidades, né? Porque ela pode ser pensada em vários registros. Um dos registros mais instigantes, que eu gosto muito de fazer uso, é do ponto de vista da psicanálise, né? Mas ela pode ser pensada do ponto de vista da antropologia e da filosofia, né? Então, é sempre deixar muito claro que se trata de identidades, porque não só pelas diversas perspectivas que você pode abordá-la, né, enquanto conceito, mas também pelas várias formas que é possível interpretá-la, né? Uma identidade ela pode ser subjetiva e cultural. E aí o enfoque, dependendo do enfoque que você vai chegar nela, você vai ter resultados, não díspares, mas que podem te levar para outros caminhos. Então, pensar uma identidade subjetiva, uma identidade cultural, e no interior da identidade cultural, o que a cultura produz no interior do seu aparato simbólico. Eu vou chegar lá, mas antes eu queria voltar aqui rapidinho para a classe trabalhadora ou para o proletariado. Vou chamar de proletariado mais do que classe, porque a classe, mais do que classe trabalhadora, porque a classe trabalhadora pode ser vista do ponto de vista sociológico. Quando eu estou falando de proletariado, eu estou falando do ponto de vista político. Uma das características fundamentais do proletariado é que o proletariado não tem predicativos. O que significa isso, né? Ele não tem predicativos identitários. E ele não tem predicativos identitários porque o que fala sobre o proletariado é a sua condição material. Então, é por isso que um velho chamado Karl Marx vai insistir sempre que o proletariado não tem pátria. É por isso que a sociedade, a social-democracia radicalizada, a social-democracia alemã, a social-democracia russa, estou falando aí do final do século XIX, tá? Outra era geológica, início do século XX, né? Essa social-democracia e os seus membros mais radicalizados, insistia na fidelidade contra o predicativo que pudesse se lançar ao proletariado. Então, qual era a pátria do proletário? O proletariado. E é interessante quando você fala da pátria em relação ao proletariado que não é sem
relação à ideia de pátria e de Estado em relação à raça. A gente sabe que a formação dessas identidades dos Estados-nação, até na filosofia mesmo, era tratado dessa maneira, né? Assim, a raça alemã, a raça, isso era ciência na época, né? Então, quando você diz que o... Quando Marx diz que o proletariado não tem pátria, meio que está implícito que o proletariado não tem raça, né? Porque as duas coisas eram muito, muito juntas, né? É por isso que um outro crítico sagaz, né, que é Frantz Fanon, lá já nos anos 50, portanto, aí 70 anos de diferença, ou 50 anos de diferença, pelo menos das formulações da social-democracia mais radicalizada, ele vai eleger um outro proletariado, que é o Condenados da Terra. Né? Mas na mesma sintonia, quer dizer, implodindo os predicados. Mas eu já vou voltar a isso, né? Só queria chamar a atenção mesmo para como esse processo de desidentificação do proletariado era algo assustador para as burguesias e etc., porque uma das grandes formas de organização da velha Internacional Comunista era justamente não fazer com que os operários, né, eles ajudassem. Porque, bom, a gente sabe que a Europa é um campinho, não é? Quer dizer, a Europa cabe na Amazônia, praticamente, né? No Brasil. Então, a Europa é um campinho. Então, o que acontecia? Nas greves, os patrões, eles contratavam gente para além das fronteiras, né? Justamente para enfraquecer a greve. Uma das soluções mais criativas encontradas pela Internacional Comunista foi dizer não, é uma greve europeia. E isso, quer dizer, havia um processo de desidentificação do proletariado que se baseava na solidariedade de classe. Nós estamos falando o quê? Afinal, nós estamos falando de outra era geológica, né? Nós estamos falando de outro momento histórico, de organização dos processos de trabalho que conseguiam organizar esses parques industriais enormes, né, dos quais o ABC foi aquele que fechou as cortinas, pelo menos no sul global, no hemisfério oeste ou ocidental, né? É claro que isso, por isso que é sempre importante olhar para o que acontece para a África e Ásia, porque esses processos do desigual e combinado do capitalismo, ele vai sempre tentando recompensar as fraturas causadas pelos processos históricos, revolucionando seu próprio modo de produção. Então, isso é importante destacar. Mas, enfim, voltando agora ao tema da identidade, uma característica fundamental do proletariado era a desidentificação, era antipredicativo. Portanto, o proletariado era uma categoria política. É claro que, enquanto categoria política, ele só passava a ação quando ele agia, quer dizer, ele só passava a existir quando a sua ação se desenvolvia. Isso é interessante pensar, porque isso vai estar presente, por exemplo, num dos hinos mais entoados, que é a Internacional Comunista. Né? Se nada somos em tal mundo, sejamos nós os produtores do novo. Né? Então, justamente esse processo de desidentificação que organizava uma solidariedade de classe e que desidentificava esse sujeito imerso nas lutas, nos conflitos de classe, desidentificava ele da própria noção de nação, por exemplo. Portanto, é uma história que ficou para trás, depois dessa chamada aí revolução
moderna do capitalismo que atende pelo nome de neoliberalismo. O neoliberalismo foi uma tentativa de resposta efetiva aos processos de crise do capitalismo fordista, né? É claro que aí a gente pode chamar de várias coisas, mas realmente, seguindo aí a pista de D'Artaud e Laval, eu acredito que essa alcunha, né, contra inclusive Mackenzie Work, que lança um livro muito importante, que é O Capital Está Morto, né, que é um livro instigante, porque uma das hipóteses dela é que hoje nós estamos em algo... Falar que o capitalismo está morto não é muito... É, parece, nossa, né? Mas não, ela fala assim, que é pior ainda. Uhum. que enfim, está acontecendo coisas no interior dos processos de reprodução da vida social hoje, que excedem, inclusive, a brutalidade e os arranjos que um certo capital fez durante sua história. Enfim, mas isso é uma outra história. Só queria chamar a atenção para o fato de que, do que se trata, afinal, é que esse mundo do trabalho, né, que garantia essa solidariedade de classe, ele entra em ruína. Né? Ele, de fato, a integração dos mercados globais e a unidade produtiva travada pela reestruturação produtiva global do capital e a globalização dos mercados implode um arranjo do mundo do trabalho que havia anteriormente. E esse significante classe, ele não é que não exista, tá? Mas o que acontece é que, pelo fato da sua posição material não se evidenciar mais, parece que desapareceu. Isso não significa que ele não está posto a todo momento. Só que é muito diferente o mundo em que você tinha parques industriais que abrigavam até 300 mil operários num único local e que detinham basicamente o PIB do país nas mãos, do que esse trabalho disruptivo ao qual todos nós estamos obrigados a executar. Né? Esse trabalho da viração, esse trabalho que é, ao fim e ao cabo, uma atomização do indivíduo. Só que aí, junto a essa atomização do indivíduo pelos impactos causados no mundo do trabalho, vem também as suas formas discursivas de organizar o horizonte possível para esse indivíduo. E é isso que a gente diz quando a gente afirma que o neoliberalismo é uma racionalidade. O neoliberalismo é uma racionalidade porque ele promove formas discursivas que impregna sentido à nossa ação enquanto sujeito. E ele faz isso de uma maneira fantástica, do mal, mas fantástica, que é atrelando a demanda de desejo do indivíduo, à esfera do gozo, à produção do consumo. E alterando de maneira radical também a nossa própria gramática para entender a política. É essa a grande revolução. Porque não se trata só de uma revolução material. É uma revolução cultural. Né? Quer dizer, pegando ecos da revolução maoísta, né? O neoliberalismo entendeu de maneira brilhante que tinha que, ao invés de deixar muito claro as regras fixas do período fordista, que demonstravam quem era patrão e empregado, tornar esse empregado um patrão de si mesmo. Fazendo com que ele projetasse. Atomização do trabalho, né? Que é esse trabalho dentro da contemporaneidade neoliberal, onde você faz um monte de bicos, mas você seria o próprio patrão,
você não tem mais empregador, não tem mais carteira de trabalho, não tem seguridade social nenhuma e tal. É disso que está que tá em questão, né, Douglas? Exatamente. É aí que volta, aí que tem uma questão muito interessante para pensar a identidade, o registro das identidades, né? Porque o que que acontece, né, com essa transformação revolucionária do capitalismo, que se trata também de uma revolução cultural, né, ficou evidente que as potenciais promessas que o capital, que o liberalismo, né, e aqui eu estou falando de todos nós, tá, inclusive socialistas, ficou evidente que todas essas promessas elas não seriam cumpridas, né? Quer dizer, aquela promessa de uma democracia forte, de uma sociedade com estabilidade política, e aí eu estou falando do sonho, claro, claro que isso é um sonho do norte, né? É um sonho organizado a partir das promessas do desenvolvimento progressista das forças produtivas, que nos levariam a um mundo de paz perpétua, para lembrar o Kant, né? Quer dizer, a ideia de que o desenvolvimento das forças produtivas balizadas pela tecnologia e operação científica nos levaria a esse mundo da paz perpétua, de uma democracia robusta e de uma mundialização em que todos nós estivéssemos no interior e acomodados ao interior desse processo de produção e reprodução social balizado pelo capital. Isso vai desmoronando, né? Isso, o primeiro grande trauma que a Europa sente, né, foi a Segunda Guerra Mundial. Embora a primeira tenha sido uma carnificina, que nós não podemos esquecer, né, mas a Segunda Guerra Mundial voltou às categorias europeias contra elas mesmas, né? E que categoria é essa? Uma categoria europeia fundamental é a categoria de raça, né? E essa raça se volta interna à Europa, né, quando Hitler diz: nós somos brancos e o problema são todos esses que não são. Isso operacionaliza uma carnificina, né? E o que é outra coisa que a gente esquece, o fecho disso, né, é a bomba atômica, né, sob os pressupostos da grande ciência, né, abraçada aí pela cientista, né, que está agora fazendo o discurso de Arauto, né, do que é, do que não é ciência, né? Então veja, isso muda, né? Toda essa configuração muda, aquilo que era uma classe se torna indivíduos atomizados, e fica, como fica muito claro que as promessas da modernização capitalista não vão se cumprir, é preciso construir arranjos que deem conta das terapias de choque que o capitalismo vai produzir ao redor do globo. Uma das coisas evidentes para a direita e para a extrema direita é que, bom, realmente o direito é do branco, heteropatriarcal, que tem posses. Isso ficou evidente. Só que o problema, e aí tem uma coisa, uma contradição operando aqui. Os teólogos neoliberais, um deles Hayek, muito importante e sagaz, apesar da gente ler com um pouco dor no estômago, mas não deixa de ser sagaz,
Uma das máximas dele era a seguinte: ao contrário do laissez-faire, cuja verdade apareceu no crash de 1929, ele falava, não, o capital, o Estado, ele tem um papel decisivo. E qual o papel decisivo, Hayek? Né? Qual o papel decisivo do Estado? Organizar formas de legisferar os mercados, criando regras para serem respeitadas por todos, deixando muito claro as regras que vão operacionalizar o mercado. Então, ele usava a metáfora ridícula, né, de que o Estado era um grande guarda de trânsito. Ele precisava deixar muito claro as regras sobre as quais os fluxos de capital iriam circular. Esse é o papel do Estado. O que se acresce à teoria do Hayek está em Paul Lanzas, né? Paul Lanzas vem depois, mas em Polanyi, Karl Polanyi, que ele vai dizer o seguinte: olha, a era da democracia popular, se houve isso, né, acabou. E ele está escrevendo isso em 40, no mesmo momento que Hayek está escrevendo O Caminho da Servidão, né? Então, eles são antípodas de diagnósticos interessantes. Ele vai falar, olha, essa era acabou. Cada vez mais vai haver o recrudescimento do Estado na operacionalização da política sem participação popular. Por que que eu estou falando dessas duas figuras? Porque há um elemento que se acresce a as formas de legisferar do Estado sobre a economia, deixando regras claras, que é, bom, para essa economia funcionar, também o Estado vai precisar legisferar a política, tornando a política técnica. Quer dizer, obliterando a própria política. Então, se a economia não pode parar, e a gente sabe que não pode, todos nós sabemos que a economia não pode parar. Veja, nós tivemos aí uma greve de caminhoneiros, né, alguns, felizmente, ficou no passado também, né? Mas os caras ficaram poucos dias. Se os caras ficam mais uma semana, eles quebram a logística do país e o Brasil deixa de existir. Então, nessa economia de fluxos de capital e de mercadoria, não pode haver parada. Então, o que que o Estado é obrigado a responder? O Estado é obrigado a responder tecnicamente pelas demandas que são produzidas e que foram historicamente produzidas. Quer dizer, o Estado precisa virar um gestor, além de um gestor, um manager, né, porque ele também precisa virar um financista de última hora. O Estado se torna um emprestador de última hora nas crises, né? E ele precisa também virar um gestor da vida social, obliterando o sentido de qualquer política efetiva. Então, o que que nós fazemos? Criamos mecanismos para organizar o Estado de maneira eficaz. Mas essa eficácia é para quem? Essa eficácia é para a manutenção do capital. Né, para manutenção desse aparato. Daí vem a questão da identidade. Né? Quer dizer, se todo mundo ficou claro, se ficou claro que a modernização capitalista não vai cumprir as suas promessas, quais eram essas promessas? Em primeiro lugar, incluir mulheres, incluir racializados no seu próprio processo de produção. Essa era o grande mundo maravilhoso que os liberais, não só liberais, mas me perdoe, eu tenho que sempre lembrar, alguns marxistas também acreditavam que o mundo do trabalho iria desenvolver. Né? Quer dizer, bom, com uma economia dependente, tentando sair dessa dependência, criando e fortalecendo uma burguesia nacional,
os trabalhadores e aquelas identidades que ficavam alheios a esse processo seriam absorvidos. Essa era a grande promessa do fordismo e essa era a grande promessa do desenvolvimentismo. Inclusive, era uma promessa nada promissora, né? Sim, horrorosa, mas, né, mas era, né, quer dizer, todo mundo vai ser, todo mundo vai ser explorado, todo mundo vai ter o direito de ser explorado, trabalhar 16 horas por dia, igualzinho, isso. E ganhar no fim do mês um salário que dê para pagar os boletos. Uhum. Era essa a grande, né, a grande promessa liberal era essa, né, no tornar classe média. Era sonho. Isso que meu avô desejava, precisamente. Tava no desejo dele exatamente esse horizonte, né, nossos avós, assim, antepassados. Uhum. Claro, né, era essa, que é o... Não sei, eu... Coitado do Aristóteles, não, deixa o Aristóteles de fora. Né? Porque era criar essa massa de classe média, né? Que é muito interessante. Eu não sei como vocês lidam com isso, mas é muito interessante assistir filme dos anos 70 e 80, que a coisa está meio já em ruínas, e perceber. Eu estou falando do filme de indústria cultural, estou falando hollywoodiano mesmo, para você ver aquela. Quando aparece o Exterminador do Futuro, já se sabe que a coisa está em ruínas. É, né? Nos anos 80 tem o Exterminador do Futuro, Mad Max, você tem assim uma série de filmes que estão dando conta. Bom, a arte vem antes, né, da ciência. Já entenderam, né? Já... Que a ordem agora é só ladeira abaixo. Né? Sim. Daí tem uma coisa muito importante aqui para nós, que é isso, né? Quer dizer, quando fica muito evidente que essas promessas não serão cumpridas, fica evidente também para a direita e para a extrema direita. Tudo bem que a extrema direita ela fica recalcada, né? Nesses anos 80, anos 90, ela fica recalcada. Sai desmoralizada de vários processos, ainda tem o fantasma da Segunda Guerra, né? Então há esse recalque ainda, anos 70, 80, 90, e depois de 2000 começa, né, a desrecalcar. Mas diante da falência dessas promessas, fica evidente que o Estado vai ter que operacionalizar formas de organização compensatórias para essas identidades que não foram absorvidas por esse processo. É aí que se inicia, né, aquilo que o Assad Haider, no Políticas, no Armadilhas da Identidade, vai chamar de Políticas da Identidade. Mas, quiser uma outra referência, Cornel West, né, em questão de raça, ele vai fazer também, né, uma análise de como esse processo se inicia e se torna um processo de gestão política das identidades, quer dizer, gestão das identidades, com a promessa de que essas identidades serão absorvidas e terão seu lugar de visibilidade no interior desses mesmos pressupostos que estamos todos, né, pressupostos de reprodução social. É aí que isso se torna importante, né, a partir dos anos 80, e isso vai ter no desdobramento, né, mas o que eu gostaria de chamar a atenção é que é o seguinte, né, isso está até no meu novo livro, que está no prelo, né, que é sobre o identitarismo, né, entre aspas, porque eu me proponho a pensar que o identitarismo é um fenômeno muito mais profundo do que alguns ressentidos, né, com os movimentos sociais acham que é, né? Quer dizer, o que é o identitarismo? O identitarismo é uma forma de gestão da vida social que nos atomiza a todos, né? Numa lógica mandatária, impositiva, balizada por
dois mandamentos centrais, que é concorrência e eficácia. Esses são os mandamentos da vida social atual. E as formas, com essa mudança do capital... Então, consegue? Estou tentando responder a sua primeira questão lá, né? Quer dizer, por que que as identidades, elas entram, né, nesse... E se tornam hoje uma questão de primeira ordem no que se trata política, ou se a gente quiser gestão. É justamente porque é uma mudança radical em que aquelas identidades que não foram absorvidas, elas precisam ser postas em vigilância, em contínua vigilância, né, para que, de toda forma possível, seja obliterada qualquer possibilidade efetivamente política dessas identidades. Então, por exemplo, uma das identidades que mais vai ser, e aí eu acho que o Brasil é um modelo para isso, né, mas ainda os Estados Unidos, ele teve na vanguarda desse processo, é que é uma das identidades que mais trazia risco a esse processo de fluxos de mercadorias e capitais, é a identidade negra. Né? Ou a raça. Depois da Revolução no Haiti, todo mundo acordou para o fato de que num lugar que tem negro demais, a situação para os brancos fica perigosa. Né? É isso, né? Daí, eu acho que a grande questão é que a tentativa de visibilizar todas as identidades, né, daí a gente tem que discutir aqui o que a gente está falando, né, quando a gente fala de identidade. Né, mas, dando um pouco um tiro na pomba da imaginação, para falar de maneira direta, a tentativa de constante vigilância daqueles grupos que não foram absorvidos constitui formas identificatórias que precisam ser postas em vigilância, e um dos das estratégias centrais é colocar essas identidades num campo de visibilidade através de uma ordem de representação que apazive todos os membros que fazem parte dessa identidade. Quer dizer, nesse sentido, então isso é negativo, o processo de identificação num primeiro momento. É para compensar esses setores, justamente para anular sua força, eles enquanto força política, se eu estou entendendo. É exatamente isso. É exatamente isso. O que eu tô chamando a atenção é exatamente para isso. Quer dizer, já que não foram absorvidas pela antiga forma de reprodução da vida social, é preciso de alguma forma enquadrá-las nessa nova forma de reprodução. Né? E o enquadramento se dá com amplo exército de sociólogos, assistentes sociais, psicólogos, psicanalistas, para, de certa forma, organizar essas massas humanas. E aí eu estou falando isso, claro, tem várias contradições aqui, né, e não podemos deixar de dizer que esses indivíduos que são identificados, eles não respondem simplesmente por essa identificação. O que eu quero dizer é que isso não anula a potencialidade, embora haja todo esse aparato de vigilância, né, para lidar com problemas e a tentativa de organizar políticas focadas e dissuada qualquer possibilidade de uma politização real, por mais que haja todo um aparato gigantesco, né, o fato é que não oblitera de fato a política e nem a politização. Então, é uma tensão constante. E aí, por isso que uma das grandes questões sempre é como as formas de judicialização da política vão tentar governar o nosso horizonte. E aí, uma das maneiras mais viáveis de obliteração da política é, claro,
absorção das demandas dos grupos de pertencimento. Mas absorção em que sentido? No sentido, é claro, de tornar isso compensatório para a própria forma de reprodutibilidade do capital. Então, vou dar um exemplo que aí a gente sai um pouco da ordem da abstração. Um exemplo claro é o das cotas, por exemplo. Bom, vocês sabem, eu sou do movimento negro, fui coordenador político da Uniafro 12 anos, tive nos primeiros processos, quando se levou a ideia de cotas, sou um defensor das cotas, claro, mas a ideia das cotas não era um fim em si mesmo. Não era, a ideia das cotas não era simplesmente a busca por uma entrada no mercado de trabalho mais qualificado. As cotas nos movimentos sociais, pelo menos ali no início dos anos 2000, era a busca por uma construção de um corpo político com a seguinte ideia. Uma ideia básica. Bom, nós vamos entrar nas universidades, certo? E vamos voltar para as quebradas, para fazer com que mais gente entre e volte para as quebradas, e a gente organiza um corpo político a partir disso. Era essa o horizonte, né? O horizonte tático. É claro que isso virou outra coisa depois, né? E enfim, faz parte de uma forma de tentativa de reparar historicamente, né, o buraco, o fosso, que é um dos países mais racistas do mundo, que mais mata gente, a sua própria juventude negra. Então, é claro que isso teve uma outra dimensão, mas veja, né, o processo das cotas, ele tinha uma busca de uma politização real, que depois vai tendo a tentativa de ser dissuadido, né? Quer dizer, cada vez mais vai havendo a eleição de representantes desses grupos de pertencimento, que vão servir como modelos no interior de uma lógica de concorrência, em que esses modelos da representação daqueles que foram vitoriosos e alcançaram o sol do capital se tornem modelos para aqueles que estão abaixo, que queiram alcançar esse sol. Né? Então, reforçando o argumento contra o qual as cotas deveriam se opor originalmente, né? Reforça isso, o argumento da concorrência e da eficácia de novo. Exatamente. Então, é nesse sentido, então, que há esse processo de uma gestão das identidades e que se torna hoje, né, em 2023, se tornou um horizonte. E aí é muito interessante, porque uma das coisas, viu, Gil, que eu gosto de salientar, é que não se trata de um ato volitivo só. Não tem jacarés numa torre pensando, nossa, como que a gente vai dissuadir esses conflitos. Isso se entranha mesmo na forma de reprodução da vida social, que acaba guiando o nosso horizonte de ação política. É por isso que o identitarismo, ele não é algo desse ou daquele grupo. O identitarismo é uma ordem social que oblitera a política em nome da gestão para manutenção do próprio capitalismo. E aí é claro que é preciso forçar a mão e criar identidades estanques, ou dizer que as identidades são estanques. Então, o lugar de negro desse lado, o lugar de branco desse lado, é justamente porque nós vivemos no Orange is the New Black. Nós vivemos numa grande prisão neoliberal, em que cada pavilhão dessa prisão é organizada segundo uma identidade
para manter o pavilhão livre para circular as mercadorias. Deixa eu tentar mandar uma pergunta até para me responder um pouco, para ver se eu estou entendendo de fato o nível, porque tá alto demais para mim o nível do debate, quer dizer que está bom. Quer dizer que eu estou aprendendo, né? Eu tinha até elaborado uma questão que é assim, você falou das cotas, eu na universidade fiz aquela, era presidente do diretor acadêmico, né? E fui justamente em 2000, entrei em 2000, então em 2002, 2003 chegou na minha universidade, que é a Estadual de Santa Catarina, a questão das cotas. Eu era da política estudantil, para mim era mais do que óbvio que as cotas deveriam ser imediatamente absorvidas e aceitas, enfim, só que a gente não conseguia convencer uma certa ala de estudantes que não engoliam a questão das cotas. Daí o que a gente fez? Na maior ingenuidade, a gente organizou um debate, convidamos representantes de movimentos negros, um era o Movimento Negro Unificado, o outro, não me lembro, no Movimento de Quilombola, eram dois movimentos lá de Florianópolis, onde foi a minha, eu fiz na UDESC. E, muito bem, para quê? Porque para eles nos ajudarem, de alguma forma, a mostrar os argumentos para a gente conseguir convencer aquelas cabeçudas que não entendiam, né? Qual não foi a minha surpresa, Dulce, e percebi da minha ingenuidade, que esses movimentos não concordavam exatamente. Um deles concordava com as cotas, outros não. E tinham lá seus argumentos e eram muito convincentes, diga-se de passagem, né? Você acha que dentro desse caos que você já colocou, assim, esse diversionismo dentro de movimentos, né, que eu acho que deve acontecer, evidentemente, porque, afinal, por que que eles teriam a mesma opinião, né? Mas você não acha que isso complexifica ainda mais e deixa mais difícil, assim, acatar pautas que tenham algum poder político, já que está pulverizado em si mesmo? Quer dizer, a pulverização dentro dessa pulverização identitária que você já coloca? Ah, com certeza, né? Tem eu acho que uma questão central que devemos perceber, assim, o que a gente está dizendo quando a gente fala política. Né? Porque, a meu ver, não há uma política de identidade. Isso é vendido para nós, né? Mas o que há são gestão. É uma gestão da identidade. O que se discute, né, é como vamos gerir processos que se tornem políticas públicas que dissuadam traumas históricos e façam com que essas identidades excluídas possam participar do butim, que já não dá mais para ninguém. Mas, enfim, percebe? Então, essa forma de gestão das identidades, ela oblitera a politização, porque a politização se dá justamente quando há desidentificação, quando o meu interesse não é só meu. Quando o meu interesse não... Percebe? Assim, aí está o impasse. E é um impasse no interior do movimento negro. E é um impasse fundamental, porque é um impasse que grandes respostas foram dadas no passado que foram esquecidas. Né? Que é, por exemplo... pensar o negro como categoria política. Isso não sou eu que estou dizendo aqui, isso, quem pensou o negro como categoria política foi Lélia Gonzalez, né, foi o MNU nos anos 70, foi Kabengele Munanga, né, e não como um indivíduo biologizado. Né. Percebe que há um tensionamento aqui entre o que se pode fazer no interior de um horizonte decrescente de expectativas, porque aqui, por isso que eu estou utilizando, né, outra era geológica. Né? No fordismo, você tinha as esperanças, sejam elas de absorção, né, de absorção no quadro posto, seja de saída do quadro posto para um horizonte socialista. Se tinha esse horizonte lá. Com a ruptura, e por isso que eu acho que nós vivemos ainda sob o influxo da queda da União Soviética, com a ruptura desse processo, o que se internaliza de maneira social, isso não é só no Brasil,
é a possibilidade de gerir esse multiculturalismo e essa diversidade. E aí a gestão desse multiculturalismo e dessa diversidade oblitera a política, se torna polícia para pensar com Rancière. Né? Quer dizer, quais são as condições de possibilidade para que você seja enquadrado em determinada identidade? Então há um processo de identificação balizado por um longo esquadro sociológico, né, para organizar a política pública que vai atuar de maneira focalizada com grupos de pertencimento. E aí, essa é uma lógica global de gestão. É claro, né? Teria que pensar, mas isso, eu acho que isso se evidencia do Oiapoque ao Chuí. Né? É claro que talvez há algumas outras sociedades que estejam fora disso, mas basta pensar, por exemplo, no caso da Alemanha. A Alemanha é um dos países com mais alto grau de investimento em gestão da identidade. E é um dos países que tem pipocado à extrema direita. E é muito interessante pensar nisso, né? O Brasil, é muito interessante pensar nisso como um efeito colateral muito intrigante. Né? Porque, bom, já que as políticas da identidade, pensemos no seguinte, estamos num horizonte de concorrência universal. Né? Ah, universal não existe? Existe, é a concorrência. Estamos no horizonte de concorrência universal. Né? A gestão da identidade vai ser vista como um fura-fila. Uhum. Ah, pô, mas então ele está passando agora, pô, ele vai ter um trabalho melhor que o meu, vai ter, ah, o que, que é isso? Isso é privilégio. Ah, então está reivindicando, vou reivindicar a minha. É, parece quando você fala de gestão de identidades, parece algo abstrato, mas eu tô me lembrando aqui de exemplos muito bastante óbvios, assim. Eu tenho um amigo que é consultor de diversidade para empresas. Esse é o trabalho dele. Ele tem uma empresa que faz consultoria de diversidade. Ele vai na empresa, conta um por um e vai botando numa tabela, assim, esse é branco, esse é negro, esse é gay, esse é idoso. E ele faz um mapeamento da empresa inteira, chega para a diretoria e faz um relatório. Olha, tá faltando negro e um pouquinho de gay. Gente, é sério aqui na isso, tal gente? Área tem mulheres de menos. Na diretoria tem bastante gente idosa. Vocês estão sabendo que vocês são... Que você... e ele diz que os diretores olham e se surpreendem por ser minoria. Que eles estão acima de 50 anos. Então eles são minoria. É, pois é, aqui tem gente acima de 50 anos. Lá embaixo ninguém contrata mais. Então, assim, e também nos editais, né? Eu tava conversando com um amigo, e aí falando que eu tô com muita dor muscular aqui, eu acho que eu tô com fibromialgia, alguma coisa grave, assim, que eu tô com muita dor. Aí ele olhou assim e falou: opa, aí você consegue 2 pontos a mais no edital, hein? E com esse diagnóstico aí, ó, você já é negro. Ainda pessoa com deficiência vai ter 2 pontos a mais no edital, amigo. Tá bom para você o negócio. Por outro lado, é quando você me traz a ideia de que essa gestão, o sistema provoca essa gestão porque ele... Porque há um perigo inerente nessas pessoas que estão fora do esquema de distribuição de riqueza, isso também coloca, de algum modo, me parece o mesmo que dizer que, de fato, essas pessoas são perigosas, assim. Ou seja, é um pouco extremo dizer, mas há quem diga, que assim, o corpo de uma mulher trans, ou de uma mulher trans negra, o corpo dela em si é uma ameaça para o capitalismo. É um pouco extremo dizer isso. Mas aí ela apanha na rua?
simplesmente pelo fato de estar andando na rua, talvez exatamente por esse motivo também, né? E é realmente uma quantidade tão grande de contradições que a coisa vira uma geleia, né? Muito difícil de você pegar e colocar numa caixinha conceitual assim, não, isso aí é bobagem, deixa para lá, não dá para, não vamos considerar mais isso, ou não, realmente, os curadores que estão fazendo a sua grande homenagem à identidade tal, estão fazendo um trabalho super valioso. É muito difícil de achar onde que a coisa se acerta, né? Mas para a gente é até difícil entender o conceito de racialização em si, né? Porque, bem, a gente sabe que desde que o Homo sapiens matou, acabou com os Neandertais, só tem uma raça. Porque a nossa raça é a raça mais agressiva do que qualquer outro primata, a gente acabou com os nossos primos. E agora a gente tem essa outra ideia que é de racialização com a qual a gente de fato tem que lidar, né? Não, a racialização. Bom, aí é interessante, né? É que a gente entra mesmo na seara de pensar o que é essas identidades. Em primeiro lugar, eu queria só dizer uma coisa, Gil, antes de falar sobre a racialização. Queria dizer o seguinte: isso é uma lógica de organização social, né? O que a gente chama. Esse é meu ponto, né, a conclusão que eu chego nesse livro, que é o que é isto, identitarismo, né, entre aspas. A conclusão que eu chego é que o identitarismo é uma lógica de gestão da vida social em capitalismo tardio. Então, as formas de atuação político, entre aspas, aqui, são formas de sobrevivência, né? Gil Dinh vai, naquele livro do Camarada, vai chamar atenção para isso. Ela vai dizer: olha, é uma lógica da sobrevivência. Então você tem um momento histórico de concorrência universal, você tem identidades que não foram absorvidas, né, nos processos de gestão, e que precisam ser postas em vigilância para evitar a sua conflituosidade política. Portanto, é preciso criar mecanismos de absorção de algumas demandas para suavizar os potenciais conflitos. Então, você cria política pública de um lado e mata com a PM do outro, como a polícia agora está matando, matou 10 no Guarujá em fim de semana. Black Então, Lives Matter seria um exemplo, Douglas? Desculpa, um parênteses. sim, com certeza. Com certeza. É um exemplo, inclusive, de sobrevivência no próprio slogan, né? Vidas negras importam. Tá? Quer dizer, é uma dinâmica de sobrevivência que é imposto no interior de um capitalismo fim de linha. Tá? O excedente desse processo, que nem sempre é vislumbrado pelas forças da ordem, da governança, é que o excedente disso é que essas forças, elas não são controláveis, e do seu lado oposto se cria, quer dizer, para que você operacionalize uma identidade na forma de gestão, em primeiro lugar, você precisa dessubstancializá-la. O que isso significa? Você precisa evitar a gramática que essa identidade trazia, defraudando o seu processo histórico. Isso é a dessubstancialização. Então, o que você faz? Num exemplo muito rápido, rasteiro, mas que vale. Você impõe o Black Panther e esquece os Black Panthers. Certo? Então, você cria formas Quer dizer, de identificação. impõe o Black Panther, o herói da Marvel,
e joga fora os Black Panthers, os Panteras Negras, como movimento, o Partido dos Panteras Negras, um partido revolucionário, né? Eu tive que pôr essa nota de rodapé, porque eu não tô confiando que todo mundo pegou a fineza da frase. É, mas é essa a grande questão, né? Quer dizer, então, não há só uma gestão direta da demanda, há também as formas como essa demanda vão circular sobre o tecido social. E como essas demandas precisam circular? Eu não quero que o Gil apareça como Malcolm X. Como que eu quero que ele apareça? Eu quero que ele apareça como Barack Obama. Certo? Então, são formas... E aí que tá, né? A grande questão é que esse processo, todo esse processo de gestão, ela vai nos conduzindo nesse horizonte de uma concorrência universalizada a formas identificatórias estanques, né? Por isso que se torna identitária. Quer dizer, você não tem mais relação com o outro. O que você precisa fazer é organizar as demandas para os seus e fazer com que essas demandas sejam respondidas nesse horizonte sobrevivencialista de um capitalismo que já não dá espaço para todos. E aí como você vai fazer isso? Se esforçando, é claro, né? Dando o seu melhor, né? E gerindo o seu povo. É essa a dinâmica. Então, só para... Mas também, né? Que esse é o ponto que eu quero dizer, né? Isso não significa um ato volitivo, percebe? Desse ou daquele fulano, né? A gente conhece, eu sei que vocês também, eu conheço vocês também, pessoas que são muito bem intencionadas, né? E que agem de maneira efetiva nos bairros, nas quebradas, né? Tentando criar balões de oxigênio para o que resta. Que é uma lógica de sobrevivência mesmo. Então, essa é a grande imposição desse capitalismo tardio, fim de linha, que por um lado oferece política pública e pelo outro o braço armado da PM. Como a política pública não vai atender mesmo, não tem como atender todo mundo, né? Você tem a polícia, então, para exterminar e para prender o resto. Tá? Isso, antes de falar... Antes de entrarmos na racialização, Douglas, desculpa, mas assim, a estratégia, então, seria, simplificando grosseiramente, seria assim, em vez de fomentar esses balões, né, como você diz que são identitários, e perceber... identificações precisamente entre alguns indivíduos e dentre esses indivíduos outras identificações e tal, o mais politicamente revolucionário seria, por exemplo, reconhecer que todos são parte de uma classe proletária, por exemplo, fazer uma revolução e lutar por uma revolução socialista. E isso seria de fato eminentemente político, mais do que criar e fomentar registros identitários? Seria isso que eu estou entendendo ou é nada disso? Não, eu acho que uma coisa não impede a outra, né? Eu acho que é importante levar em consideração que o proletariado tem corpo, né? Esse proletariado, o proletário tem corpo, essas formas de identificatórias, e aí a gente entraria no outro registro, que é o registro para pensar a obliteração mesmo da racialização, da visão da racialização brasileira, do seu racismo congênito, né, durante o processo. Porque, assim, a primeira parte da minha fala aqui dizia muito mais a respeito dos países do norte, né, dos países de capitalismo desenvolvido, do que nossa realidade. Embora eu tenha pontuado os três processos de industrialização, né, é bom marcar de maneira radical que nós somos um país dependente e colonizado. Isso muda, inclusive, a visão
do que é o próprio proletariado brasileiro, se a gente for pensar, inclusive, o proletariado como uma categoria política. Né? Porque vai passar por algumas outras mediações que nós não podemos esquecer, que aí sim entra a questão da racialização, né? Como um processo de governança, né? Como um processo de organização de um capitalismo dependente num país que trouxe o maior número de africanos. Eu li um dado, parece que foram 64 milhões durante o tráfico. Então, né? Então que é isso, né? Quer dizer, isso não é um dado que a gente pode esquecer, né? Então, assim, quando eu te disse que uma coisa não impede a outra, mas há um aparato que vai querer que se impeça, né? Quer dizer, há todo um aparato produzido de gestão para que essas demandas percam a sua potencialidade global e, portanto, de encarnar em qualquer um. Esse aparato está pronto para isso. Né? Agora, o fato de, por exemplo, daí que eu acho que é uma questão realmente da gente pensar o particular, é uma tensão dialética mesmo entre o particular e o universal. Quer dizer, quais são as condições de possibilidade por uma luta indígena nos traduzir um processo de transformação que implique a nossa emancipação? Quais as condições de possibilidade da luta antirracista produzir uma insatisfação que nos leve a uma transformação em busca da emancipação? Daí que, veja, não sei se ficou claro, Gustavo, mas atenção dialética nisso, né? Quer dizer, como que a gente, num país que, por exemplo, mata 60 mil jovens, né? 60 mil por ano, né? Como nesse país a gente não pode olhar para a luta antirracista como algo central para a política. Né? Quer dizer, a gente olha isso como algo central. A questão é que o aparato gestor também olha e sabe que isso é central. Sim. Uhum. Né? A questão é quais as condições de possibilidade de responder a esse aparato gestor na tentativa de obliterar. E aí eu acho que tem uma questão importante mesmo, que aí é Fanon na veia, não tem como. Né, que é você voltar a pensar nos condenados da Terra. Você tentar pensar que esse processo diz respeito a você, mas não só. Quer dizer, que é uma coisa muito interessante que o Fanon dizia, né, que é uma coisa paradoxal, né, que ele dizia o seguinte: não há humanidade. Desde que o processo de racialização e colonização começou, não há humanidade. Só vai poder haver humanidade quando o racismo acabar. Enquanto o racismo estiver... E o que isso significa, ao fim e ao cabo? Que isso diz respeito só ao negro? Não. Se a ideia de humanidade é o interesse de todos, né, de uma humanização, de um tratamento digno, de um olhar de igual, né? De um olhar de igualdade mesmo, de um reconhecimento, né, do outro. Se isso é um interesse maior do que é um interesse para o meu povo, diz respeito à humanidade, então diz respeito a todos. Né? E é nessa ideia dos condenados que o Fanon vai achar a grande saída, né? Que é, bom,
por mais que nós tensionamos uma desidentificação, para aquele que foi racializado, ou para aquele que é identificado, seja transexual, né, seja a mulher, né, seja esse racializado negro ou indígena, né, esses que foram identificados e que, portanto, não estão inteiramente absorvidos no interior da lógica de reprodução, é eles que são os condenados da Terra. São eles os condenados da Terra. E são eles que carregam consigo a potencialidade de virar o jogo, né, chutar a mesa onde esse jogo está posto. Então, o que eu quero dizer é o seguinte, que há um tensionamento entre esse particular e essa possibilidade de uma desidentificação que implique a todos. Que aí eu acho que o George Floyd foi uma das coisas mais interessantes que aconteceram nos Estados Unidos em muitos anos, porque o assassinato do George Floyd foi meio que essa quebra dessa detenção de Orange is the New Black, tá? Porque foi em muitos anos a primeira vez que brancos, hispânicos, latinos, trans saíram em marcha juntos. Quer dizer, a morte de George Floyd causou uma demanda que se globalizou para outros grupos e se tornou algo de uma desidentificação. Quer dizer, eu me identifico com George Floyd não porque eu sou negro igual ele, mas porque eu reconheço ele como um outro do que eu sou. Então, isso... É claro que depois isso foi obliterado, tá? Depois das queimas da delegacia, o aparato de repressão agiu, inclusive o policiamento, né? E aí a gente não pode esquecer que houve policiamento, inclusive, nas marchas, por indivíduos progressistas, né? Que falavam, não, mas seus lugares não é aqui. Enfim, mas isso é uma história, quem quiser investigar, investigue, que eu acho que tem um interesse para saber como operacionalizar formas de dissuasão de algo que pode causar a política e pode politizar um corpo. O conceito de racialização, desculpa, ele é trazido pelo Máscaras Brancas, no livro do Fanon, ou é um conceito que operação em outros contextos, Douglas? É, no Pele Negras, Máscaras Brancas. Né? A ideia basicamente é o seguinte, né? A racialização, ela se marca por um construto histórico que é fornecido por um discurso de diferenças irremovíveis. Né, quer dizer, a construção da própria ideia de raça na modernidade vai implicar na tentativa de uma subjugação para organizar as formas de governança nas colônias, né, e vai ser Fanon que vai entender isso com grande clareza, né, porque aí ele vai perceber que a herança da colonização foi ter fornecido um espaço de circulação das consciências que se tornou um espaço racializado, no qual o indivíduo racializado vai se marcar pela identificação que visa reduzir a sua subjetividade a esse componente historicamente demarcado que é a raça, determinado que é a raça. Né? É isso, isso vai permitir que a racialidade, o processo de racialização, além de operar a lógica social, né, de organização do mercantilismo como embrião do capitalismo, vai também operar o que depois a Shirley Bambe vai chamar de um alterocídio. Quer dizer, o negro ou o indivíduo racializado
não vai aparecer como um outro do eu, da branquidão, mas vai aparecer como nada. Então, quando a gente pensa, por exemplo, no espaço da racialização social, né, tal como surgiu na escravidão e na formação colonial, a gente conclui que a exclusão do espaço imaginário daquele que é racializado impossibilita também que ele seja reconhecido como igual. O problema é isso, né? Aí eu acho que essas são as tensões que depois a gente vai pensar, por exemplo, na clínica e na psicanálise, né? Porque o problema é que essa psique que não se reconhece no espaço que produz a sua relação com o outro, porque é um espaço demarcado pela exclusão, ela não vai ter a possibilidade de organizar a sua identidade, que do ponto de vista da psicanálise é algo muito muito arcaico, primário mesmo. E por que ela não vai organizar a sua identidade nesse espaço marcado pela racialização? Porque o espaço de organização social em que essa psique, que essa consciência está, não permite que ela se identifique em seu interior. É encontrar a identificação em outro marco, né? E daí tem outra raça. Exato. Com a qual ele pode se identificar, com qual raça, afinal, se ele entra com uma negatividade, né? Isso. E é por isso que o primeiro pressuposto para entender a racialização e o racismo e a exclusão provocada por ambos vai residir nessa necessidade de entender o porquê a minha identidade, enquanto indivíduo racializado, está barrada. No sentido de que as formas de identificação social me excluem. Né? Quem é o indivíduo racializado numa sociedade colonial, né, uma sociedade marcada pelo racismo? Ele é o mal. Né? Ele é o bandido, ele é o feio. Então, isso é importante, né, se diga. Né? A identidade, ela é uma limitação, né, do ponto de vista da psicanálise. Ela, elevada a ideal, ela se torna uma patologia. Então, a questão é como eu resolvo a questão de pensar a identidade pensando que ela é uma ilusão, uma limitação. Aí eu cheguei numa proposição que me ajudou bastante, que é pensando que a identidade é uma ilusão subjetivamente necessária. Isso o Freud estaria comigo, Lacan também, né? E ainda que o primado da psicanálise seja a identificação e não sem razão. Eu acho que há uma razão muito importante, né, em manter esse primado da identificação, porque justamente a identidade é uma ilusão. Tá? E se a gente toma a identidade como algo concreto, a gente cai em um delírio. Idiopatia e paranoia, né? Isso, exatamente. Agora, a grande questão, nosso grande tensionamento é: e aqueles que tiveram a sua identidade negada, como fica? Então, a determinação racial que é fundada na escravidão, né, a nomeação de um indivíduo e a redução da sua subjetividade a esse aspecto de uma diferença criada superficialmente, como cor da pele, como as formas culturais, o que que elas fazem? Elas visam providenciar uma identidade no aparato colonial que seja impedida de se relacionar com outras. Essa é a contribuição do Fanon. Então, quem é o maior identitário na história? O maior identitário são os colonizadores, porque eles fornecem identidades a grupos humanos que são irremovíveis, que eles querem que sejam removíveis. Então, quem é o negro? O negro é o negro. O negro é esse de pele escura. Parece que
Para aqueles, né, que eu identitar isso. Né? Então, o negro... Voltou. Desculpa, é que travou, Douglas. Você está nos ouvindo? Você dizia quem é o negro. O negro é aquele de pele escura. E aí travou, suspendeu a internet. Isso. O negro é esse de pele escura que eu, ele age de determinada forma, eu dou um complexo inato para ele. É, e quem é o indígena? O indígena é esse ingênuo, né, um tanto selvagem, que eu também dou uma identidade a ele e um complexo inato a ele. Então, são os colonizadores que vão identitarizar. Só que uma vez formulada essa identidade, como que esse indivíduo, aí depois de 150 anos da escravidão, como que esse indivíduo vai se relacionar nesse mundo racializado? É por isso que o indivíduo racializado, ele busca se encontrar, organizar um texto, um discurso sobre si. Por isso que o indivíduo racializado, o primeiro apelo dele é o apelo da identidade. Justamente porque é isso que lhe é negado e lhe é dado como algo de fora. Né? Como você é esse negro. Por que que ele busca, então, reformular essa forma identificatória que lhe é lhe dada? Justamente para que ele possa se tornar sujeito. Daí que a naturalização da noção de raça, como se, se tal noção não dissesse nada sobre a construção sociopolítica da modernidade, ela se torna uma espécie de ícone da verdade. Então, perceba que a psicanálise aqui, nesse ponto, ela, sobretudo, Fanon vai trazer essas contribuições, ela pode nos ajudar a compreender as formas de identificação socialmente mediadas e as formas como os indivíduos operacionalizam seu desejo diante de uma sociedade cindida pela era colonial. É, por outro lado, aí tem uma questão, né? Essa busca pela identidade não é necessariamente essa forma identificatória como o colonizador deixou de herança. Né? Mas ela é uma busca por uma tentativa de se reorganizar subjetivamente num mundo francamente racista. E ela implica um primeiro passo para se tornar sujeito. Agora, você sabe, né, Gustavo e Gil, vocês sabem que a identidade só pode estar em devir para a psicanálise desde Freud. Né? A gente não, nós não nos definimos, porque a definição da própria experiência humana se baseia na autotransformação de nós mesmos. É uma autotransformação implacável dada a nossa experiência com o outro e com o mundo. Quer dizer, a gente é muito em um só. Por isso que a prisão na identidade nos leva ao abandono da alteridade. É, quando o colono nomeia o negro como negro, ele não está interessado em saber da alteridade do negro. Essa forma de identificação já é uma forma de exclusão. Né? E aí, bem, tem um livro fantástico, né, chamado A Invenção da África, de Mudimbe, que vai falar a respeito disso. Então, é por isso que o racismo, ele aparece do ponto de vista clínico, né, como uma patologia para Fanon. Por quê? Porque ele impede não só nosso encontro com o outro, né, ele é uma forma de fobia, que ele não só impede nosso encontro com o outro, mas impede esse outro de algo para além sua aparência, ou da sua religião, ou da sua cultura. O racismo, ele age fazendo com que o outro tivesse algo que destitui a nossa essência. E o racismo presume uma identidade fixa, que dá ao racializado um complexo inato, como se esse racializado fosse naturalmente assim ou assado. O que eu faço enquanto indivíduo racializado? Eu suspendo, né, essa... vazio, né, enquanto indivíduo
racializado dele, então, em primeiro lugar, entender essa identidade que me jogam nas costas, né? Mergulhar nos pressupostos dela, entender esses pressupostos de maneira radical para me tornar um outro, que não esse negro da colonização. Um negro, sem dúvida, mas como um sujeito ativo e autônomo, não mais como um indivíduo coisificado. Isso quando ele não nega essa identidade, né? Justamente por conta dessa contingência aí de ser um quadro negativo na dinâmica da cultura, né? O natural, né? Natural, entre aspas, né? É, o normal é que negue. Comum. O comum é que negue, né? Que de fato, o embranquecimento, daí a ideia do embranquecimento, né? Quer dizer, se você está num horizonte marcado pela racialidade, que o racializado é visto como o sub-humano, a saída subjetiva desse indivíduo que é racializado é não se identificar com a sua própria... Então, daí que vem a questão do embranquecimento, e daí vem uma questão central para Fanon. Ele vai falar de maneira, né, clara lá no Pele, que ele vai dizer: olha, o desejo do negro na colonização é ser branco. É claro que isso tem tudo a ver com esse processo que a gente está conversando aqui, né? Tem a ver com essa construção, né, pejorativa da identidade do racializado. Agora, como a gente sabe lá, né, na psicanálise desde Freud, a identidade é um processo de organização que estrutura o ego, né, e participa da tomada de consciência do indivíduo, né, quer dizer, a identificação do eu, que é o processo primário de construção simbólica da identidade, está, né, lá no estádio do espelho, né? Através, dizer, do essa outro, identificação, né? Através da diferença. Sim, através da diferença. Inclusive, no estádio do espelho, mesmo esse reflexo que eu vejo, não sou eu, né, que a criança vê, né, já se trata de uma outra. E essa identificação do eu depois marca-se por uma linguagem, né, um discurso. E aí, ser bem grosseiro, né, para pensar com o Lacan, né, o discurso é uma ordenação dos lugares de definição da subjetividade que é baseado na estruturação simbólica. Então, o discurso descreve o sentido geral de reconhecimento da finalidade que o eu crê exercer no mundo. Então, o que que o discurso, pensando com o Lacan, né, rapidinho, para não judiar dos ouvintes, né? O discurso pode ser visto como um sistema de conhecimento efetivado pelas formas discursivas que são orientadas pela construção histórico-simbólica, né, que, ao tentar dar contornos ao real, vai construir redes conceituais erguendo coordenadas e orientações para pensar sobre o eu. Perceba que as lições que a psicanálise nos deixa é que o discurso opera na ordem da formação da intersubjetividade já. Né? Agora vejam, né, no interior da desigualdade necessária para a reprodução do capital, né, está a construção das diferenças estanques e excludentes organizadas pela racialização. Está, né, a consolidação de fronteiras e a proposição da fobia à alteridade. Tal processo social de identificação para a demarcação dos corpos que acompanham a racialização e a consolidação de fronteiras entre o nós e o eles. Quer dizer que... Veja, desculpa, interrompi o raciocínio, mas quer dizer que, olhando, a gente já está, acho que já estamos na hora aqui, né, Douglas? A conversa está boa, mas tô preocupado com o teu horário. Mas olhando só, voltando ao início da conversa, né, que foi, a gente está vendo exposições em que os curadores estão olhando, né, para as identidades e tal,
Então, eu estava levantando aqui, 2017 e 2018 teve no MASP, estou falando só do MASP. 2017 e 2018 teve Histórias da Sexualidade. 2018 teve Histórias Afroatlânticas, uma exposição muito grande, bastante importante, envolveu vários museus também, com sobre o negro. 2019 teve Histórias das Mulheres. E agora, 2023, é o ano dos indígenas no MASP. Tem várias exposições em sequência, tratando de arte indígena, trazendo a temática indígena para. Quer dizer que eu tinha a expectativa, Douglas, que antes de começar essa gravação, que você ia trazer uma resposta para a gente, assim, que a gente ia chegar e falar: pô, agora eu já sei. Que opinião que eu tenho que ter aqui sobre essa conversa? Mas, pelo contrário, você embananou muito mais a questão. Quer dizer que agora, eu tenho que entrar na exposição, ir lá para começo de conversa, eu tenho que ir lá, eu tenho que entrar na exposição, eu tenho que me colocar diante de uma obra e ver se esse cara está falando do quê? Ele tá botando o negro numa caixinha como consumidor, ele tá botando esse cara como potencial perigo para o capitalismo, ele tá representando, né, sei lá, um caso como o Maxwell Alexandre, falando da quebrada a partir do seu olhar e pintando do seu jeito. Quais são as contradições que estão aparecendo aqui? O que que de que temas que elas que temas que elas, é Ficou mais complicado mesmo. complexa a Acho tarefa que agora. eu acho que o se tiver que concluir alguma coisa da minha parte, é que assim, ó, você estava achando que era difícil e me trouxe aqui para falar. Eu vim para falar que é difícil mesmo. Ah, que ótimo! Fico muito, muito feliz, porque a questão é complexa mesmo, né? Não, assim, talvez. Né? E agora, sendo especulativo e não deixando com que a gente vá para o pessimismo geral, né? Talvez toda essa vigilância, né, ela não consiga lidar, eu acho, aí eu acredito sinceramente que ela não consegue lidar com as contradições, né? Então, de fato, ir a uma exposição é uma tarefa nossa, mesmo, de pensar criticamente o que significa, né, tais exposições e por que agora tais exposições estão ocorrendo. Eu tenho uma hipótese, né, que é a mesma. Minha fala se baseou totalmente nessa hipótese, que é a seguinte: é preciso manter a vigilância. Só que no interior do espaço de visibilidade, onde essa vigilância está posta, nada garante que um elemento perigoso não possa estar sendo gerido ali, né? Gerado, melhor do que gerido. Então, não tem como a gente escapar das contradições desse processo. É por isso que, de novo, né, voltando à ideia do identitarismo, assim, o identitarismo como uma forma de gestão da vida social, ele tem muitos perigos, muitos. Inclusive um perigo de fazer com que essa demanda particular seja potencializada globalmente e se torne politizada. É isso que a gente assistiu há uma década já. Faz uma década que as ruas não param de queimar. Faz uma década, né, que nós vemos emergências de levantes, né, que são levantes muito. Pensa o Irã, o que aconteceu no Irã no ano passado. Né? Pensa o que aconteceu Periferia da agora na França França. agora, né? Né? Então, assim, nada garante que essa é a neurose, né, do processo de vigilância global, né? Porque
tenho tido notícias de que o processo de vigilância do Macron, agora, depois desses levantes nos subúrbios, atingiu patamares distópicos. Assim. A gente não está recebendo notícias sobre isso. Né? Mas, ao mesmo tempo, você tem uma potência revolucionária de transformação ali que está sendo obliterada nesse processo, balizado nesses dois pontos que eu disse anteriormente, que é política pública e braço armado do Estado. Esse é o receituário, né, para a tentativa de dissuasão dos conflitos. Agora, Gil, nada garante que eles vão ter o controle absoluto, porque não tem. Não tem. Daí que eu acho que não tem como, né, a gente condenar exposições de maneira a priori por fazerem parte do coro de visibilidade da gestão, serem financiadas pelo Itaú, e etc, etc, etc. Quer dizer, nós, enquanto críticos, precisamos olhar as nuances para as contradições desse processo, que é um processo riquíssimo, tá? É um processo global, isso é muito interessante, e é um processo que tem originado também um contraponto a nós, que é uma extrema-direita também internacionalista. E é contra tudo isso que nós teremos que nos haver, e eu acho que a tarefa não é pouca para nós. Bom, Douglas, acho que a gente só tem a agradecer, né, Gustavo? Não, ainda bem que o tempo tem um limite de tempo aqui, Rodolfo, porque senão eu ia fazer mais umas 15 perguntas que estavam aqui engatilhadas, a gente não ia largar o Douglas nunca. Mas, Douglas, agradeço muitíssimo mesmo. Fica já um convite para voltar, se tiver paciência de vir aqui de novo, nos esclarecer de forma tão brilhante, contundente assim. Foi incrível, realmente, muito melhor que a encomenda. Esse é um episódio que a gente muito. Vai... É raríssimo eu ouvir o podcast porque eu participo ao vivo. Mas esse certamente vai ser um que eu vou colocar no ar, depois vou algumas ouvir, vezes. ouvir umas duas, três vezes para entender com mais calma o argumento. Enfim. Eu aconselho o nosso ouvinte, inclusive, a procurar no YouTube, tem vários vídeos, palestras, tem o curso na Casa do Saber também, né, Douglas? Eu Digam lá, posso. Douglas Rodrigues Barros, por favor. Não, posso. Eu só queria vender um peixe, né? Claro, claro. Que é. À vontade. Que é. Eu estou com inscrições abertas para um curso sobre Freud pelo Centro de Formação, que eu coordeno. O Centro de Formação é uma cooperativa de intelectuais precarizados da viração, né, que a gente gosta de chamar. É uma cooperativa mesmo, que nós nos reunimos e nos damos e damos cursos. E esse curso do Freud em especial, a gente resolveu abrir depois dos recentes ataques à psicanálise, né, desferidos aí pela senhora ciência. Então a gente resolveu abrir esse curso, voltar aos fundamentos, pensar com Freud um pouco, para tentar entender do que se trata essa emergência da psicanálise, aquele momento, aquele contexto da emergência da psicanálise. E nesse curso eu terei a companhia do Thales Absaber, né, dando com a gente lá. Então, para os ouvintes e as ouvintes que estiverem interessadas, né, é centroformação.com. É um, Aí daí vê lá. procura pelo site para Pelo inscrição, né? site. Centrodeformação.com. Não, não. Não, é Centro Centro Formação. Formação. É Opa, é Centro Formacão, né? Formação. Isso, Formacal. É formacal.com. A gente bota o link no para botar na descrição do episódio, né, Gil? Sim. Nossa, maravilha. Maravilha. E daqui a pouco sai o livro, então. Sobre Vai sair. identidades, maravilha. Tá no prelo, é para esse ano ainda, Douglas? Então, eu estou esperando a resposta da editora, né? Que é sempre muito enrolado esse processo.
mas talvez seja para esse ano ainda. Vamos ver, que nós já estamos em agosto, né? Eu já estou ficando um pouco... provavelmente ano que vem. É normal, eu também estou com uma promessa da editora desde uns 3 meses atrás. Não, em julho vai sair. Não, em agosto vai sair. Isso, vamos ver em agosto, quando chegar. Para onde que vem? Mas, brigadíssimo, Douglas. Boa sorte no curso. Grande sucesso na sua carreira profissional. Vamos estar sempre te acompanhando. Pô, valeu, Gustavo. Foi um grande prazer. Foi, de fato, bom. Vim aqui para falar de coisas que eu gosto, que me instigam bastante, e fico muito feliz que eu vim mais para confundir, mas eu estou confundindo para te esclarecer. É, como diz o Tom Zé. Uhum. Eu estou te explicando para te confundir. Eu estou te confundindo para te esclarecer. Para te cegar. Eu tô ficando cego. Conhecer o Tom Zé. E façam o curso do... Então, gente, a gente fica falando de psicanálise o tempo todo aqui. Se você é daqueles amigos meus que... Eu tenho um amigo que ele fala assim, cara, eu acompanho sempre o podcast. Quando vocês começam a falar de psicanálise, eu fico boiando. Total. Aí eu não entendo nada mesmo. Se você é mais ou menos desses, ou não. Se você é um cara que realmente gosta de psicanálise, tá afim de... pegar o básico que sempre é primordial, voltar, faz esse curso. Quem foi Freud? É esse, né? Quem foi Ford? Freud. Eu falo do pior tipo. Quem foi o Freud no centro de formação? Vai ser dia 7, 14, 21, 28, 28 de outubro, 4 e 11 de novembro. É R$290. Não é um curso caro, curso bem. Tá um valor bem bom. Tá dado, né? Valor simbólico. Esse episódio tá saindo no dia 1º de agosto. Tem bolsa também, viu? Bolsa integral para quem não consegue aí, pagar. Cara, que legal a iniciativa. Puder pagar, faz o registro lá, pede a bolsa. E falar que vocês ouviram foi no podcast Desver, que aí a bolsa é garantida. Bom, e obrigado, é gente. Valeu. É isso aí. Falou, então. Até mais. Deus.